procissão das velas do Santuário de Nossa Senhora da Conceição. Mãe de misericórdia, filha de tudo, esperança, nossa salvação. A vós, perdão, nos pecados. Piedoso, ao doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Mãe de Deus, para sermos livres das nossas tristezas. Ó minha mãe, eu ofereço toda a vós, em prova da minha devoção para convosco, os consagro no mundo e para sempre, os meus olhos, os meus olhos. Guardai, pois a própria